Aí a natureza nos ensinando em mais uma obra de arte de Deus, sempre tão sábia em seus pequenos detalhes. A natureza diariamente nos ensina sobre a nossa vida, o passar do tempo, a capacidade de sentir e também sobre as etapas de nosso crescimento. Quando paramos para prestar atenção ao que nos cerca, percebemos que nada acontece em vão. A natureza é uma bela obra de Deus, toda ela foi feita para nós, num gesto de amor de Deus. Sendo divina, ela está repleta de beleza, harmonia, cores e lições que nos ensina a viver. Jesus a usava sempre em seus ensinamentos. Um provérbio diz que Deus perdoa sempre, o homem de vez em quando. A natureza nos ensinando aí mais uma vez. Deus perdoa, mas a natureza nunca.